Fala família, Luiz Lucro na área. E pessoal, tenho muitas coisas boas para poder avisar para vocês que vão começar a acontecer a partir do segundo semestre desse ano. Galera, uma delas é a volta do quadro Luiz Responde, que é um dos quadros que a gente mais interagia, que era muito bacana e que vocês têm pedido muito para que volte. Aquele quadro que vocês mandam perguntas e eu respondo elas aqui por vídeo pra vocês. Então vai ter muita dica, muita curiosidade, muita novidade, muita pergunta respondida. E espero que vocês adorem, certo? Não deixe de enviar as suas perguntas pra mim, é muito simples. É só deixar aqui nos comentários o que, que você tá com dúvida, o que, que você tá precisando. Uma dica que você precisa aí pra sua casa e eu respondo aqui por vídeo pra vocês. Lembrando que todas as perguntas que vão ser respondidas no vídeo vão ser aquelas que vocês mandam aqui nos comentários dos vídeos Luiz Responde. Ou seja, então tenta focar nos vídeos desse bloco, certo? Não é difícil, manda pra gente. Outra coisa muito legal e espero que vocês adorem é que a partir de agora vamos ter dois vídeos por semana. Não é mais um só não, vão ser dois. Vai chover conteúdo pra vocês a partir de agora. E claro, pessoal, quero apresentar vários dos meus parceiros que vão trazer muitos benefícios para vocês aí em casa também, certo? Então vocês já sabem, né? Não deixe de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas essas novidades que estão chegando. Também deixe nos comentários as dúvidas que vocês vão ter, o que vocês estão achando do canal. Pessoal, tudo isso é muito importante para mim e para o crescimento aqui do canal também. Espero vocês no próximo vídeo e é isso aí. Tchau, tchau, pessoal!